E o trabalho do prefeito Sobrinho não para. Nós estamos chegando neste momento, voltando aqui à escola José Ferreira de Paiva, no distrito de Canafístula, para mostrar ao povo de Lagoa Grande a grande obra e ampliação que o prefeito Sobrinho está fazendo por aqui. Olha o pessoal trabalhando aqui, ó, de vento em popa aqui, fazendo uma ampliação, né? Aqui não só é uma reforma, nós estamos vendo que está sendo ampliado. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Olha aqui, ó. Vamos aqui entrar, bom dia. Vamos pra cá. Olha aí o pessoal trabalhando, ó. Em pleno vapor aqui, na escola José Ferreira de Paiva, no distrito de Canafístula. É realmente um prefeito trabalhador, o prefeito Sobrinho. Olha só, gente. Além disso, ó, gerando emprego, gerando renda, né, trazendo realmente. Olha o muro lá atrás, olha o pessoal lá, ó. Lembra que a gente passou aqui, estavam levantando o muro? Olha lá, vamos mais pra cá. Quem quiser atrapalhar o serviço do pessoal aqui, pra mostrar o povo de Lagoa Grande onde o seu dinheiro está sendo investido. Olha lá o muro, ó. Pronto. Olha o trabalhador lá, ó. Tem mais trabalhadores lá embaixo. Prefeito Sobrinho, a Lagoa Grande. Quem ama a sua cidade, valoriza o trabalho.